Eu estou conversando hoje com o arquiteto Rogério Pérez e a gente está mostrando essa casa aqui, tu, que é uma casa que faz parte desse condomínio, né, que está sendo formado. Já tem muita casa aqui, né, Rogério? Muito. O condomínio é um condomínio que deu certo, né, Silvio? É verdade. A gente fez a primeira casa, né? Fizemos a primeira casa e já construímos mais de 18 casas, parece que 20 casas. E assim, a sua casa Mas está linda como caminhando. essa, né? Muito bonito. Vamos falar um pouquinho da parte superior dessa casa, da parte íntima, né? São cinco suítes na parte superior e temos uma suíte aqui embaixo. Isso, são cinco suítes no superior. A de baixo, geralmente, a gente acaba construindo para uma comodidade para a própria família ou para um hóspede, né? E a suíte do superior seria a suíte do casal, a principal, e as demais são dos filhos do casal, né? Da Assim, família. é uma casa muito prática, a gente percebe isso claramente. É uma casa muito prática, muito confortável. É considerado como uma casa de campo, né, Rogério? É uma casa de campo, mas já com um aspecto de E moradia, né? as pessoas moram, Porque vivem aqui, hoje, né? Itu é uma cidade muito próxima já de São Paulo, muito próxima de Alphaville, aquela região do Tamboré, Alphaville. Então, hoje as pessoas nos procuram para construir já casas de primeira moradia, né? Então, o perfil dessas casas que nós fazemos hoje com, vamos dizer assim, cara de casa de campo, já são procuradas As pessoas moram como mesmo. moradia principal, né? Entendi. Vamos falar de um outro fornecedor que eu amo de paixão, que é papel de parede, que é Orlean, né? Orlean, ela é uma empresa muito conceituada, né? E é uma das empresas que patrocina seu programa. E a Orlean, ela tem uma vantagem. Eles têm uma gama de papéis de parede fantástica. Então, isso propicia e facilita a nossa vida com relação a essa utilização. E nós utilizamos muito papel de parede, tecido, enfim. Então, ela tem nos atendido também com uma rapidez, agilidade, tendências de momento. É uma empresa muito legal. E o resultado sempre é muito bom, né? Muito bom, Bom, fantástico. bonito, né? Porque como você tem essa gama de opções, você consegue fazer com tudo case, tudo conversa e a coisa realmente acontece. É verdade. E o Rogério, assim, ele está cheio de fornecedores, né? E nós vamos falar de um outro fornecedor agora, que é a Reveste, que trabalha com toda a parte de revestimento, né? A Revest também tem nos atendido de maneira fantástica, porque os acabamentos da Revest, tanto pastilhas, acabamentos em geral, pisos, os vários tipos de porcelanato, pedras, enfim. Eles têm uma gama de produtos muito grande e têm um pronto atendimento. Isso é bom porque quando você entra numa loja e você encontra tudo, já resolve a vida Ah, ali, né? sim, te facilita, né? Até na hora de expor os produtos, eles também nos atendem, mandando os produtos para que a gente possa apresentar para os clientes e tem um showroom muito bonito também. Rogério, essa casa aqui, seus projetos, eles são muito conhecidos, muito comentados. Você é uma pessoa que você cuida do projeto como um todo, né? Então você tem um carinho muito grande também pela parte de lazer, né? Piscina, paisagismo, você sempre capricha muito nisso. Ah, E essa aqui sim. também você fez a mesma coisa, A né? mesma coisa. E o terreno também favoreceu muito, né? O terreno é belíssimo, né? Tem uma área verde que abraça todo esse terreno que foi adquirido. E nós estamos preservando e integrando essa área comum do terreno, do condomínio, à área comum da casa. Então ficou um projeto muito interessante. É uma casa assim com o pé direito alto, né? E muitos vidros, né? Panos de vidros muito, muito grandes. E aí você traz essa paisagem linda para dentro da casa e acaba o resultado sendo muito bom, né? Tanto para quem está do lado de fora olhando para casa, como quem está do lado de dentro olhando para fora, né? Tudo é bonito. E esses vidros, esses caixilhos, eles acabam emoldurando a paisagem e transformando uma grande galeria a casa, né? Com visuais diferenciados, sempre integrando verde, a natureza. Então o projeto ele fica muito interessante. E a gente vai falar agora de uma outra empresa, que é a Pedra Cor, que eu particularmente eu gosto muito, né? O seu Carlos Vida sempre atende a gente muito, muito, muito É bem, né? fantástico. E eu amo mármore, né? Eu acho que, sabe, eu sou apaixonada por mármore. Eu gosto de madeira, eu gosto de tudo, mas mármore eu acho que tem um. Mármore, além de dar uma sofisticação para o ambiente, ele hoje é uma pedra que ela. O mármore não sai de moda, ele não sai de. A tendência é sempre baseada em pedra, em mármore. Então, isso daí é uma coisa que é boa de trabalhar, porque você acaba sempre estando com uma tendência, né? Seguindo uma tendência atual. Fora que é bonito, né? E prático também, né? Bonito, prático, fácil de trabalhar, quer dizer.
É um material fantástico, a gente utiliza muito. Rogério, vamos falar desse lançamento seu que você vai fazer agora, né? Entendeu? Já está fazendo, né? Já. Aqui em Porto Feliz. É, em Porto Você está lançando um condomínio seu. É, um condomínio. Tudo é dele agora. É o condomínio Vila Figueira. É um condomínio com serviços inclusos, né? Ou seja, um condomínio dentro de um condomínio. Ou seja, é um plus de moradia dentro de um condomínio que já é um sucesso. Né? Com serviços, com toda a parte de apoio de segurança, ou seja, a segurança da segurança, com casas de 350 metros, 4 suítes, 5 suítes e projetos que podem ser desenvolvidos a partir da compra, de acordo com, como todas as casas ainda não estão prontas, nós estamos desenvolvendo projetos específicos com a mesma fachada, com a mesma cara, com a mesma linguagem de projeto, porém a gente consegue individualizar cada casa para cada proprietário. É um projeto muito interessante. E assim, o Rogério, ele faz trabalhos em todo o Brasil, e eu gosto muito de um condomínio particular que você, particularmente eu gosto, né? Que é o Jardim Acapulco, no Guarujá, que você assim tem obras maravilhosas, né? É, lá eu construí muito lá, né? Lá nós construímos mais de 350 casas, residências. Muita coisa, né, menino? Muita coisa. A gente vai passar nas ruas do Acapulco assim e falar, esse aqui é do Rogério, essa é do Rogério, essa é do Rogério. São projetos especiais, porque cada um tem uma história, né? São projetos muito legais. São muito bonitas as casas. Parabéns pelo Obrigado. Trabalho. Obrigado. Só Cristal, uma nova luz no mundo clássico dos cristais. A Só Cristal é fruto de 6 décadas de pura vocação e talento. Consolidada pelo tempo e referência nacional na fabricação de lustres de cristal, a Brasilustre cede aos apelos do mercado e inaugura sua loja de fábrica. O principal objetivo que deu forma à Só Cristal é estar junto ao público consumidor e aos profissionais que se dedicam ao design de interiores, oferecendo, além da fidelidade aos clássicos da iluminação, o atendimento de projetos especiais. Uma variedade incalculável de combinações de materiais e acabamentos estará disponível aos amantes da boa e charmosa decoração, trazendo para os padrões contemporâneos dos espaços a chance de iluminar os ambientes com requinte e originalidade. O endereço é no pulsante Centro Histórico da Iluminação, na cidade de São Paulo, Rua da Consolação 2274. Faça uma visita. Você ainda não viu tudo que a arte clássica de iluminar pode oferecer. A Só Cristal é a sua chance. Com 30 anos de história, a Orleans se consolida como uma das principais importadoras e editoras de revestimentos de parede e tecidos do país e uma referência nacional no segmento. Com showrooms no Rio de Janeiro e São Paulo, está presente também em todos os estados brasileiros, através de sua rede de revendas e franquias, e inaugura seu primeiro showroom internacional em Miami, no Design District. Representa com exclusividade no Brasil mais de 20 das melhores marcas mundiais, que somam mais de 50 mil referências e conjugam tecnologia, design e responsabilidade ambiental. A Reveste é uma empresa jovem com profissionais altamente qualificados com grande experiência no mercado, desenvolvendo projetos e soluções em acabamentos. Na Reveste, o cliente encontra produtos e serviços exclusivos e customizados com uma linha ampla de marcas. O atendimento da Reveste está direcionado em atender às expectativas do cliente, sendo no desenvolvimento do projeto, especificação e quantificação do produto, mão de obra na colocação e todo pós-venda. A Pedra Cor encabeça uma nova geração de empresas do ramo de pedras ornamentais, que tem como foco o atendimento personalizado ao cliente. Nosso time de especialistas entende a linguagem e as necessidades inerentes aos projetos em que atua, procurando sempre assistir de forma proativa na escolha dos melhores materiais, cores e acabamentos, bem como na otimização de matérias-primas e principalmente custos. Combinando experiência, design arrojado e preço competitivo, estamos construindo a reputação de uma empresa preocupada em relações duradouras. Para nós, cada projeto é único e necessita ser encarado de maneira distinta. Ícone do segmento de alto padrão, Rogério Pérez assinou centenas de empreendimentos de alto nível no Brasil e no exterior. Sua equipe multidisciplinar trabalha de forma integrada para a construção de obras residenciais, comerciais, condomínios e empreendimentos imobiliários.
O estilo de suas obras é peculiar. Transita e mescla padrões que vão do clássico ao contemporâneo, em projetos residenciais, comerciais e condomínios multifamiliares. Os serviços prestados vão desde a escolha do melhor terreno até a obra finalizada. Rogério, e o nosso programa acabou, né? E eu quero te agradecer por esse presente maravilhoso que você nos deu novamente, né? Eu amo de paixão fazer esses trabalhos, obrigado, fora que eu adoro você. Muito obrigada. Não, obrigado, e a recíproca é verdadeira, adoro o teu programa, adoro você como pessoa, como amiga, como profissional, e estou à disposição. Para mim é uma alegria estar no teu programa, passando essas informações e passando esses momentos gostosos. Obrigado. Obrigada, tá? E a gente vai voltar com o Rogério com mais casa no Acapulco, viu? Obrigado. Eu agradeço vocês em casa por terem ficado comigo no programa de hoje. Eu espero revê-los na próxima semana. Obrigada e até lá.